Ok, pessoal, já preparamos todos os nossos ingredientes. Então, fiz uma receita. Estou fazendo 4 quilos. Então, multipliquei todas aquelas quantidades vezes 4. E agora vamos misturar nossos ingredientes. Primeiro, parte liquida: leite, gema di ovo e nossa pasta di pistacchi casera, feita aqui no nosso laboratório. É só juntar. Juntiamo il leite con la gema di ovo e poi la nostra pasta di pistacchi. E ora, una vez misturato tutti gli ingredienti, come potete vedere, ho già preparato la mia pannella. Ok, perché vamo a aquecer tutti gli ingredienti. Primero a te 45 graus, no? Che quando arriveremo a 45 graus collocheremo un solido dentro. E digamos depois, misturato un solido con un liquido, arriveremo a te 85 graus. Ora vo misturare gli ingredienti liquido con questi mini pimer. Ok, misturei già tutti i miei ingredienti liquidi, no? Il leite, la gema di ovo, la nostra pasta di pistacchi. Vou colocar aqui na panela e vamos aquecer tudo. E esperamos até chegar a 45 graus, porque quando chegaremos depois nessa temperatura, mais ou menos 40, entre 40 e 50 graus, gente. Agora não é que tem que ser perfeito. Quando chegaremos nessa temperatura, colocaremos a parte solida. Ok, pessoal, eu já aqui já passamos de 40 graus. Agora rapidamente vou fazer o quê? Vou misturar toda a minha parte sólida, então sacarose, dextrose, maltodextrina e a sal. Ok? E misturamos bem, de baixo para cima, assim, desse jeito. Misturamos e giramos, misturamos e giramos para que os ingredientes se misturem bem. Di basso per cima, una vez che temo tutto ben misturato, temperatura già chegamo, una temperatura che a gente queria chegar. Pronto, è só colocar os ingredienti. Agora, ao mesmo tempo che io coloco os ingredienti, eu vou, digamos, misturar meu mix aqui, ok? Bom, rapidinho, no? Coloquei todos os ingredientes. Agora sigo misturando e chegaremo a te 85 graus. Gente, sempre se si trabalhiamo in una pannella, sempre temos que misturar. A melhor coisa seria misturar con un mixer, o se no con un foil. O, claro, se trabalhiamo con un pastorizador, un mini pastorizador, una macchina combinata, è outro assunto. Ou seja, non precisamos estar lá misturando perché già tem un misturador dentro. Então, nos vemos daqui a pouco. Pessoal, já chegamos a 85 graus, já misturamos toda a parte líquida, a parte sólida. Agora, nada, é só colocar nossos sorvetes dentro da produtora e esperar que congele. Muito bem, pessoal, sorvete pronto, a macchina já apitou. Vamos tirar nosso sorvete di pistacchi, aumento già la velocità, così va un poco più rapido. Oh, come potete vedere è ben secco, struttura molto buona. Mas depois vedremo anche dentro da vetrini come si comporta, tá?